No começo do Akan era 500. Tá, R$ 500 vezes, né, o tanto que foi vendido. 1.832 pacotes vendidos. Deu 916 mil reais, tá ligado? Cada pacote que eu vendia, eu ganhava 1%. Né? Aí como que eu faço a conta aqui, rapaziada? Como que eu coloco 1% de 916 mil? R$ 9.160, então. Foi isso, Razek? Ó, de 9, então, ó, de 916 mil que o Arcana faturou, vendendo só meu pacote, tá? E foi 1.832 pacote, eu ganhei 9 mil reais. O pacote do Diogo, como era mais barato, eu acho que era R$ 250. Foi vendido mais de 3 mil pacotes, mano. Ele deve ter ganho uns 3 mil reais vendendo esses pacotes aí. Né? Vou fazer a conta do pacote do Diogo também, ó. 250. Vezes arredondar para 3 mil aqui, ó. 750 mil reais. 1% de 750 mil dá quanto, rapaziada? Ele tinha parte. Mano, eu vou chamar o Diogo aqui, cadê? Ô, Diogo. Oi. Quantos pacotes teu que foi vendido na Arcana aí, mano? 8.981. Não, daí foi. Não, para de mentir, mas daí foi do Arcana. Tô falando teu. Ah, rapaz, mas o meu acho que foi 1.300 e pouco. O dobro, tá esquecendo, esqueceu, acho. Foi Não, mais que isso. 1.300 e pouco, Foi pô. Ó, 1.300, mano. e quanto que tu ganhou com isso aí, 1.381, eu ô, acho que foi Diogo? 1.381. Quanto que você ganhou com isso aí? Eu tô falando É, aqui pra 50 galera, reais. é que eu tô analisando aqui o Não, R$ 50, tu ganhou, Diego? não foi não, Ele mentira. Se ele tivesse acabou falado, de então tinha dado 600 e pouco. Para de mentir. Ele acabou de falar que ganhou R$ 50, mano. Dos pacotes que foi vendido, rapaziada. Na moral, Diego. Tá, eu tô analisando o vídeo lá do Tibo Emprego, Diego, tá ligado? Então, tipo assim, 400 mil? Tu só ganhou isso? Eu Mano, comprei um carro de luxo de ó, 150 mil, ó, mano. meus pacotes, eu fiz as Calma contas aí, aqui, ó. Diogo. Geral Calma aí, sabe Diogo. que o mínimo que tu Mano, eu ganhou acho que é tu só ganhou isso não, 5% hein, por Diogo. pacote. Sem vergonha. Ó, se liga. Meus pacotes, o do começo, do Arcano, custava R$ 500, certo? O Delo, tu comprou aí. Ah. Então deu um total de Mente que nem é, fita de vermelha. R$ 9.600, não foi, Razek? Que eu lucrei. 960. 9.160 reais. Semente que nem fica Aí o vermelha. do Diogo. O do Diogo É, foi né? quanto, Diogo? Meu foi 1.381 pacote. Tá. É R$ 250 que era teu pacote, né? Vezes 1.361. 81. 1.381. Ele me Deu deu 500 300. reais. Ele te Ele me deu deu 500 1% de reais. 1%. 1% de quê, mano? 1% de 1% ele me deu. Não. Ó. Eu que lancei 1% de 300. essa. Então o Diogo ganhou 3 mil. R$ 450 e 250 e 2,50 centavos. É. E como é que ele comprou o carro, então? É, foi a herança. Financiado, financiado. Aí, o velho morreu, Não, né? Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Se você busca uma experiência diferente, Modocort é a escolha certa. Novo sistema de forja exclusivo para elevar o poder do seu personagem a um novo patamar. Reúna seus amigos para invasões épicas. Conheça o nosso passe de batalha exclusivo com recompensas incríveis, além das vocações rebalanceadas que vão trazer novas experiências. Estreia dia 2 de fevereiro. Acesse o site. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Vou ver o clipe do Teuzic matando o Dark aqui. Ele quis de... Eu acho que ele quis deixar você trapado, tá ligado? Aí ele se fudeu, olha isso, ele ficou em cima do mato, moleque. Ai, morri, mano! Foi! Ô, bugado, você deixou a porta aberta, velho? Você é retardado por acaso? Ah, mano, vai tomar no c, mano.
mano. Eu tô brabo, mano. Caralho, o maluco é brabo. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Que mal? Eu já morri em cima já, cara. Ele deu treco, velho. Como é que é? Ele pulou e virou de meu nome, Trágico, trágico. Pega. Só pôs um bombe, só pôs um bombe, todo mundo. Pronto, peguei o head. Bom, no dia de hoje... mentira! Pega ela. Tô indo, neném, peraí. Uma loira e um moreno. Desenruga tudo. Fudeu, galera. Deixa eu me preparar aqui, mano. Fudeu. Quê? Eu tô na... Indo pra... escorpião. É. Eu e o Maléfico aqui. Eles vão me puxar, mano. Eles vão me puxar. Me protege. Me protege, que eles vão estar com a minha escola ali, que eles vão puxar, mano. Vou fazer meu sumo aqui, mano. Eu tô batendo em área. Tô batendo maçã. Não, maçã eu não consigo bater, mas dá pra mexer. Eu não tenho, vou botar de mão, mas... Não dá pra botar.
Fudeu. Galera, fudeu aqui, mano, pra mim. Tenho. Ai, galera, fudeu. Não tem como. Vou morrer agora, galera. Oh, eu não tinha Blessed, galera. Eu não tinha Blessed, mano. Umas 10 horas eu colo, você passa o endereço. Mano, chama Anima Fest, eu te mando a Loki no Insta. Que susto, irmão. Puta que pariu. Nossa, gelei, velho. Outra não. Ai, se fudeu. Tibia, Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do topo. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.